Minha gente, bom dia. Eu tava dizendo aqui, ó, Lucas, a gente tomou café, o Carlos foi tomar sol. Aí a gente foi conversando na mesa um tempão. E aí vem o Lucas pra cá de novo conversar mais. A gente não para não de conversar, né? Toda vez que o Paulo... Não, a gente assim, assunto não falta pra conversar. Sabe o que é mais engraçado, amiga? A gente são quanto tempo de amizade? 12, não tem que ficar ruim. Né? 12 anos de amizade. E todo dia que a gente se vê, se junta, o que não falta é assunto. É assunto aí, é papo. Tem hora que a gente cansa, mas a gente cansa de falar. A gente diz, olha, amigo, vou pro quarto descansar, vamos já, filho. Vamos dar um tempo de conversar, né? Que a língua já cansou. Porque a língua já cansa na hora. Isso é conversar sobre tudo, sobre a vida do povo, uma cultura. Mesmo não, eu fico só ouvindo você falando da vida do povo. Tudo que você imagina. É o quê? Eu fico só ouvindo você falando do povo aí. Menina, eu vou dizer que é mais fala do povo é o Lucas. Olha! Eu ajudei a ouvir. Como é a história aí? Pra perceber que em uma amizade de amigos fofoqueiros tem o que ouve e o que fala. Eu sou o que empresto os ouvidos. Pois E você sim. é o que fala com essa linguinha maléfica. Pois sim, ainda bem que os seguidores conhecem a pecinha que tem, né? Mas é uma fofoca do bem que a gente Porque faz. quem gosta de falar da vida do povo é você. Rapaz, mas é uma fofoquinha do bem. Mas é do bem mesmo, gente. É É só super pra do saber como é bem. que é do povo. Só comentar, como diz a Simone. Só isso. comentar. Um seguidor perguntou aqui se eu e o Lucas, a gente já brigou. Eu não lembro da gente ter brigado. Amigo, não. Mas você ficava sem falar comigo quando Sim. eu brigava com o Carlinhos. Quando você brigava com o Carlos, aí o Carlos dizia, olha, eu briguei com o Paulo, não vá pra casa dele não, viu? Não fale com ele. Aí quando ele me via na sua casa, porque mesmo assim eu ia. Ele ficava puto. Ele ficava, o que foi? Eu não tô Porque ele não podia ir pra lá, né? Porque tava com raiva. Doido pra ir E pra lá. orgulhoso, não queria dar o braço a torcer. Não queria dar o braço a torcer, eu disse, Preto, eu vou, não posso misturar as coisas não. Aí eu ia. Rapaz, eu não disse pra você não falar com esse cara, eu tô sem falar com ele agora. Aí, gente, a briga dele, chamei, era tipo assim, 2 dias. Aí como é que eu dizia? Olha, gente, quando o Carlinhos e o Paulo brigam, eu ficava doido no meio. Porque imagine 2 grandes amigos brigando, coisa feia não é, né? Aí o Paulo falava bem assim, olha, Carlinhos, eu não mereço ouvir. Peraí, continue. Amado, você tá falando isso de mim, amado? Amado, você tá vendo, né? Isso não é justo comigo, amado. Eu vou me retirar daqui, Carlinhos. Eu não sou obrigado a ouvir isso. Eu não sou obrigado a ouvir essas coisas. Aí lá vai o Paulo se mandando. Depois de meia hora, lá vai eu falar com o Paulo, olha. Ficava lá em cá, parecia um ioiô, olha. Oi? Tá não, rapaz. Ô, Véu, deixa eu te falar uma coisa, Cascavel. Eu troquei de pele. Quando é que você vai trocar a sua? E se eu te encurralar no meu barraco, tu vai ficar louca, louca de prazer. O couro vai comer, Rogério Negão.